mês você vai fazer o quê? Papai Noel. Pintar o Papai Noel, gente. Olha esse só que legal. Vai pra casa. É, isso vai, ela vai levar pra casa, né, Ju? Papai Noel lindo, você vai mostrar pro Papai Noel? No qual você vai, Júlia? Olha só, pessoal, no qual a Júlia vai. Gigante, lá em cima. Olha só como a Júlia é corajosa. Você é corajosa, Júlia? Vamos lá? Vamos! Vai lá!
faz burro.